Sai, vai passar. Cheiram bem porque será a vitória. Vitória tem cheiro da forte amar. As mulheres da rua.
e no bairro mais alto num sonho ponho um fado que soube inventar. Aguardente de fita e madrugada. Ai, Vitória, menina moça, menina, da luz que os teus olhos não pura, teus seios são a escolha clarita, cordão que me traz à porta. Sim, eu quero confirmar. Nós agora queremos ouvir o pedido, ainda não houve o pedido. Já. Não, mas nós agora queremos ouvir. Porque ela está desaparecida desde maio. Ah. E o meu anel, onde é que anda o meu anel? E ele assim, ah, é impossível, outras coisas, tu perdes tudo. Sou do norte. E eu acho que sim. Até um ano atrás, nos últimos 5 anos estive cá. Agora que já voltei lá para cima, o pai preto onde estava, mas lá em cima não. Eu achava que tinha sido ela.